Começando aqui o dia, rapaziada, com essa daqui que não tá lubrificando na parte de cima. Vamos dar uma olhadinha lá nela lá e ver o que pode ser. Acho que eu tirei o estribo, vamos lá tirar a peça do óleo. Óleo sendo esvaziado e vida que segue. Agora, galera, a gente vai tirar essa tampa aqui. Vamos só retirar aqui os abençoados. Agora, galerinha, nós vamos tirar a abençoada tampa aí, ó. E o que eu quero olhar, galerinha, é essa aqui, ó. A bomba de óleo é essa, bichinho aqui. Segue, vou tirar aqui e vocês vão ver aí. Mas antes, galera, a gente vai ver como é que tá essa peneira. Olha aí, galera, como é que tá a peneira dele aí, ó. Cheio de detrito. Óleo não tem condição de passar aqui nessa peneira não, tá bom? Aí eu vou fazer a limpeza aqui, vocês vão ver como é que ela vai ficar. Aqui, galera, se for analisar, o que tá saindo aqui muito é um pó de um alumínio, cara. Agora eu tenho que ver o que foi que aconteceu dentro desse motor. Olha aí, ó. Isso aqui é tudo pó de alumínio, como se alguma coisa tivesse triturada aqui dentro aqui de alumínio. Aí, galera, ó, peneira já limpa. Ó como é que ela tem que ser, ó. Isso aqui, ó. Tá vendo, ó? Tem que ser assim, ó. Senão não passa óleo pra cima. Agora, rapaziada, eu vou retirar a bomba aqui de óleo. Olha, faz um teste aqui, ó. Tá borbulhando normalzinho com um lado, com o outro, ó. Então a bomba tá boa. Aí, galera, agora constatei aqui que esse duto aqui, ó, tá vendo? Ele vem aqui, ó, desce aqui e vem pra cá, ó, pra poder sair pra bomba lá, pra poder jogar, receber todo o óleo. Ele tá entupido, a gente vai ver o que, que a gente pode fazer pra ver se dá pra desentupir. Agora, galera, começa a fazer a limpeza dos canal. Vamos lá.